Boa no... alô Boa noite vamos iniciar nossas atividades nosso momento de oração nos harmonizando desligando o celular ou colocando no modo silencioso procurando uma posição em que a gente se conecte com o alto. Levando o pensamento, inspirando e expirando lentamente. E buscando nesse ambiente aurir as energias bem que revigoram a todos nós, agradecendo a Deus a oportunidade de mais um momento de reflexão em torno do Evangelho de Jesus, rogando. A espiritualidade amiga, o amparo, que auxilie a todos nós, quem está assistindo, aos passistas, a facilitadora de hoje, que é Dri, Adriana, que ela possa trazer a sua mensagem e que possamos estar receptivos para recebê-la em nosso coração. Obrigada, Senhor, se conosco hoje e sempre, que assim seja. Boa noite. Então, dando continuidade ao estudo do Evangelho, estamos no capítulo que fala sempre sobre a oração. Hoje teremos também um tema é, a esse respeito, que é a eficácia da prece. Passa a palavra para a nossa amiga que vai nos falar hoje. Boa noite. A todos saudações de paz, a todos que se encontram aqui, a todos que nos acompanham pela internet e aqueles que vão nos acompanhar mais tarde. Capítulo 27 do Evangelho. Pedi e obtereis. Então, Jesus, ele já nos dá esse recado. E ele coloca o tempo verbal nos incitando a uma ação, né? No imperativo, pedir. Vai, meu irmão, pede. Pede para que você obtenha. Então todo esse capítulo ele trata desse nosso pedir. E através de que instrumento nós nos dirigimos a Deus? Através da prece. Então o capítulo vai falar da prece. O que que é a prece? Qual a ação da prece? E ao final, quem já teve a curiosidade, há uma coletânea de preces. Então, ainda que nós nos achemos incapazes ou com uma certa dificuldade de orar, Lá no final do capítulo, há uma coletânea. Não para que nós decoremos, como se fosse uma lição de lá do tempo da escola. Não é essa a intenção. Mas Kardec trouxe essa coletânea de preces no final do capítulo como um roteiro e para nos mostrar que existem vários tipos de prece. Então nós vamos ter lá preces ou prece para um momento de aflição, para uma pessoa que acaba de nascer, para uma pessoa que acaba de desencarnar, né, Tati? Para nós, no momento de dormir, para o inimigo, tem prece para o inimigo. Então, são várias situações que Kardec nos traz, através dos irmãos queridos, benfeitores, em que nós podemos nos dirigir a Deus. Diretamente, ou então a Deus através da espiritualidade. E hoje, em especial, nós vamos tratar da eficácia da prece. E aí eu já começo explorando um pouquinho essa palavra, né? Eficácia. Quando nós vamos fazer uma consulta, seja no médico ou no dentista, que, que estamos com algum problema né, de saúde e para nós é receitada uma medicação. Essa medicação, ela passou por vários testes em laboratório, né? O chamado estudo randomizado. Para chegar até nós, essa medicação ela já foi testada. Ela foi testada e foi comprovada a sua eficácia. E o que é eficácia então? Eu sou dentista e aí eu atendo uma pessoa. Eu sou mesmo, viu? <laughs> eu atendo uma pessoa e essa pessoa chega para mim com um abscesso. O famoso dente o quê? Hum? Inchado, né? E doendo muitas vezes. E aí eu vou prescrever uma medicação para essa pessoa. Eu vou prescrever uma medicação que eu tenho certeza que é o que eficaz. Ah! O que que é eficaz então? Ou é eficácia? É quando tal coisa, no caso o medicamento, atinge a sua capacidade máxima de produzir um efeito. Então, se eu sei que aquele abscesso tem pus, tem coleção purulenta, como dizia um professor meu, se tem pus, tem estáfilo, que é uma bactéria, né? Estafilococcus. Tem que entrar com antibiótico. Pode ser qualquer um? Não. Tem que ser um antibiótico o que, que tenha eficácia. Que produza na sua capacidade máxima um efeito desejado. Qual o efeito desejado? Reduzir o abscesso, ou seja, combater a infecção. Então, eficácia é a capacidade máxima de produzir um efeito. Um efeito desejado. Aquele medicamento já foi testado, e eu sei que se eu prescrever, olha, vai tomar de 12 em 12 horas. Se não tomar de 12 em 12 horas, o que é que vai estar comprometida a sua eficácia? É o medicamento que não presta? Não, fui eu que não soube usar direito. Uma outra área. Eu também atuo como terapeuta holística. Eu trabalho com Reiki. Então eu recebo no meu ambiente de trabalho uma pessoa que chega extremamente ansiosa, estressada, nervosa, com aquela respiração curta, torácica. Já experimentaram a respiração curta? Como é que é uma respiração curta, de estresse? É aquela aqui, ó. Como é uma respiração relaxada, condizente com o nosso estado de paz interior? É uma respiração abdominal. É aquela que eu inspiro, o meu abdômen infla, expiro, meu abdômen cede. Então, eu vou prescrever, entre aspas, para essa pessoa, que eu sei da eficácia, quatro sessões seguidas de reiki. E eu vou aplicar para trazer essa pessoa para um estado de relaxamento, tirar ela daquele estresse. Ah, Adriane, e para que essa conversa toda? Que se a gente está falando de prece. Para a gente entender Ops. a eficácia da prece, a prece ela é eficaz, assim como o medicamento alopata, né, da medicina tradicional, assim como uma terapia integrativa, que é a chamada medicina espiritualista. Ela é eficaz. Mas assim como esses exemplos que eu dei, a prece também vai depender de fatores externos. A prece por si só, só por ser uma prece, ela não é eficaz. Ela vai precisar de algumas coisas, assim como eu preciso tomar a medicação no horário Correto para que ela seja eficaz. Deu para a gente compreender isso? Então, a gente já parte desse entendimento de que essa eficácia vai depender de algumas coisas. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. E a passagem que está lá no Evangelho é de Marcos, capítulo 11, versículo 24. Que diz assim: Seja o que for que peçais na prece, crede que o obtereis, e concedido vos será o que pedirdes. Quem não gosta muito de língua portuguesa acha esse negócio um saco, né? Porque é tudo na segunda pessoa do plural, né não é? Aí a gente traduz, né? Ó, oh, meu irmão. Seja o que você pedir na prece, creia que você vai obter. E será concedido para você tudo o que você pedir. Ficou melhor? Ficou. Ah, mas aí a gente pergunta: eita, será que a gente interpreta isso ao pé da letra? Pensem aí. Todo mundo aqui. É filho ou de pai ou de mãe, né? Na verdade, dos dois. Aí eu já jogo logo, ó, para as crianças e nós que fomos crianças também. Será que tudo que eu pedi para minha mãe, para meu pai, eles vão me dar? Ó, oh, tá vendo aí? Tá vendo? Ah, ó. Oh tá vendo aí? já tô, olha gente criança é um negócio né? já tô toda arrepiada só com a resposta então já matou a cheirada eu já podia ir embora nem precisava falar mais nada galera então a gente como tudo né no evangelho a letra do evangelho isso a gente aprende e aqui na doutrina espírita mais ainda. Ela não é uma letra morta. Ela é uma letra o quê? Viva, tem vida. Então a gente não pode incorrer no equívoco de querer interpretar ao pé da letra, ipsiliter. Jesus, ele teve esse dom, ele tem esse dom de falar conosco e deixar coisas. Uma palavrinha que está na moda agora, né? Subliminares, né? Uma mensagem subliminar. Então, não podemos e não devemos interpretar ao pé da letra. A menininha ali já deu uma deixa, né? que a gente tem que analisar com cuidado, será que é tudo exatamente tudo que eu pedi vai me ser concedido? Ah, e a gente vai descobrir. Aí Kardec ele traz esse questionamento também implícito na mensagem de que se tudo no universo está encadeado por leis eternas, adianta expor as nossas súplicas? O que, é que Kardec está dizendo? Nós estamos mergulhados neste universo de meu Deus, comandado por quem? Por Deus. Aí Kardec está dizendo assim: se a gente está mergulhado, tudo está encadeado, nós estamos mergulhados nessa teia cósmica, sob essa regência da providência divina. Será que adianta a gente pedir, a gente expor aquilo que a gente quer, já que Deus, Sabe tudo? Sabe ou não sabe? Sabe. Deus sabe. Deus sabe. Deus nos conhece mais e melhor do que nós mesmos. Deus sabe. Mas aí, Kardec traz um adendo. Ele vai dizer que. Nós não somos seres passivos, nós somos seres o quê? Ativos, inteligentes. E Deus, ele não nos criou para a gente achar que tudo é fatalidade. Já pensou se a gente achasse que tá tudo desenhado e que nada de mudança pode acontecer? Estamos no meio da chuva, né? Vamos supor. Aqui a gente está. Imaginem aí, mentalmente, não tem mais teto. tá aberto, chuva temporal, raio. O que, é que a gente vai procurar fazer? Hã? Procurar o quê? Olha! Ou a gente vai achar que é tudo fatalidade e a gente vai ficar lá em pé esperando que o raio caia na nossa cabeça? A gente vai fazer isso? Não. Então Kardec ele traz esse esclarecimento de que ainda que Deus nos conheça no nosso íntimo, saiba tudo de nós, nem tudo é total fatalidade. Nós somos os autores dos nossos, qual a palavrinha? Destinos. Somos nós. Somos nós. Aí eu sei que vocês devem estar aí se perguntando, sim, mas vem cá. E onde é que entra então Deus? Já que a gente é, é o autor. Calma, gente. Aguardem as cenas dos próximos capítulos. Deus não outorgou ao homem a razão e a inteligência para que ele as deixasse sem serventia. Está lá no capítulo, viu? Não são palavras minhas, não. São de Kardec. A vontade para não querer, a atividade para ficar inativo. Claro. O que é que nos diferencia dos animais? A nossa capacidade de raciocinar, razão e inteligência. Além disso, o exercício da nossa vontade. Vocês vieram para cá, puxados pela corrente. Amarrados, puxado pelos cabelos, forçados? Não. Todo mundo veio sob o exercício da sua vontade, vontade e atividade para não ficar inativo. Ah, Adriano, os animais também têm vontade. Será que é vontade ou é condicionamento? Eu falo isso porque eu tenho um cachorro, vai fazer oito anos, um Golden Retriever lindo. E quando eu vou pegar a guia e um saco plástico, ele já vem doido correndo, porque ele sabe que é a hora de sair para ele evacuar. Ele tem vontade? Ou ele foi condicionado? Ele foi condicionado. Condicionamento. Os animais são condicionados, são treinados. Nós temos vontade porque a nossa vontade está ligada ao nosso poder de escolha. Nós estamos sempre escolhendo. Vocês escolheram estar aqui. Poderiam estar em casa assistindo novela, filme de violência, zapeando, né? Postando foto de bem-sucedido no Instagram. Vamos iniciar agora a benção. Vamos iniciar agora a Vamos iniciar agora a benção do passe neste caso virtual. Com a mesma eficácia do passe presente.